Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo de Roblox e eu estou jogando junto com a minha mãe. A gente está jogando o Doors. Jogo que se chama Doors do Roblox. Diz que dá uma assustada esse jogo, mas vamos ver se dá uma assustada mesmo. Porque pra assustar é difícil, né? Então vamos lá, o que a gente tem que fazer? Vamos a gente que quer ir em um elevador. Vamos nos mesmos juntas, então aqui, ó. Vamos nesse aqui? Cadê você? Tô aqui na porta desse. Aqui, vamos. Então vai, entra aí. Não, aqui. Ô, minha filha, entra logo. Quem escolhe sou eu. Aqui, vai demorar uma eternidade, vai demorar um... É, mas a gente, tipo assim, tinha que entrar, né? E qual é que vai? Eu estou com muito medo. Medo do quê? De... Negócio da jumpscare. E fechou o elevador e vamos ver o que, que é que vai acontecer nesse negócio. Vamos ver. Tadadá. Aqui, a gente estamos esperando. Esperando por player. Tá, o que, que tem que fazer então? Eu não sei. Você parece que você tá meio louca aqui do meu lado. Vai, se tá mexendo igual. Mas eu acho que a gente tem que. Nossa, você a gente tá com a cabeça meio estranha. Você também? Eu também, né? Um ombro largo. Parece até um moleque. Bu, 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 bu. Pra eu interagir, eu aperto o X. Como assim, interact? Interagir? Tá. Usar o item. Que isso? Nossa, eu não gosto de jogo em primeira pessoa, assim. É sempre em primeira pessoa, né? Sim. Tá, então vou interagir nas coisas aqui. Abri gaveta. Não sei, não. Tinha nada aqui na gaveta que eu abri. E a gaveta que você tá abrindo? Tem alguma coisa? Esse senhor não faz nada, não. Ah, não tô vendo nada. O que você falou que tinha jumpscare aqui? Aqui. Cadê você? O que é essa cartinha aqui? Vamos pôr fogo nas coisas? Tá aqui não. Aqui tem um cadeado, eu tenho que se... Ó. Oh. Ah, eu preciso de uma chave. Você achou desse bagulho? Você achou alguma chave? Sei. Não, eu achei nenhuma chave. Olha dentro das gavetas. Provavelmente tem chave dentro de gaveta, entendeu? Tem lápis. Boeda. Pegou a moeda na minha frente. aqui. Que raio que é isso? Ai, gente, cadê a chave? Acho que a gente vai ter que esperar aqui um bilhão de anos. Não, é só você procurar, né? Se você não procurar, você não vai achar. Cadê a chave? Chave. Vai fuçando em tudo. O esquema é fuçar dentro das gavetas. Deve estar em algum lugar. Bom, a carta não pega. E daí essa mala? Dá pra pegar? Não faço a mesma ideia. Nem eu. Ai, que coisa ruim, gente. Não tem mais gaveta, não? Pra mim, não tem. Eu consigo ver mais nenhuma. E a gente volta pelo... Ó, deve estar escondido. E agora? Sendo que a gente tá achando nenhuma chave para abrir o outro. Meu, eu não sei qual é que é desse jogo. O que é esse jogo? Eu tô quase querendo pegar você pra te jogar longe, igual do outro jogo. Deve estar escondido aqui. Não é possível. Onde você está? Tô aqui dentro do balcão. É, deve estar aqui. Aqui a chave, tá no painel. Como que a gente é cega? A gente é muito cega, meu. Pelo amor aqui, de Deus, aqui, né? Eu acho que tipo um hotel e daí a gente não consegue achar a chave, como assim? Palhaçada, aí, abrimos. Era pra ser um bagulho bem fácil, na verdade. Eu tô agachada ainda? Tô... Tá. Aí. Aham. Esse aqui. Quem que você tá? Passa daí. Por que você ficou se escondendo, né? Dessa então, grande? Será que é o tutorial? Tutorial o quê? Vamos sair abrindo porta. O jogo chama Doors. Não.
Isso aí. É, a porta 4, né? O esquema é a gente sai clicando em tudo. Esse daqui, pelo jeito, é um jogo pra curioso, né? Ó, vamos abrir as gavetas aqui. Ai, que é isso? É um isqueiro? É um isqueiro. Aê! Sabe o isqueiro? Essa porta é infinita. Você tá abrindo as gavetas? Não, eu só tô abrindo as portas. Não, mas é pra abrir as gavetas, porque tem os itens que você pode precisar. Eu já peguei um isqueiro. Tem um isqueiro aí, não tem? Aqui tem nenhum negócio. Não, vamos... Dentro do guarda-roupa deve ter as coisas também. Nossa, mas eu abro a porta e já me escondo, né? Oh, o isqueiro tá acabando o fluido. A gente nem usa o isqueiro. Ah, né? Que acende um pouco. Então não acende, economiza. Nunca se sabe. Ali, vamos ver se a gente acha um machado pra quebrar aquela parte da madeira. Cadê o machado? Nossa, eu acho que deve ter. Nossa, tem cartinha de amor aí. Ah, essa aqui não dá, então é na outra porta ali, ó. Aquela é a 7. Será que tem alguma coisa dentro desses armários ou é só pra gente se esconder? Eu acho que é só pra gente se esconder. A gente tem que esconder dos outros. A gente se esconde do que? Não tem nada aqui? Negócio da jump scare. Ah, que jump scare que? Ó, tá tendo uma tempestade lá fora, hein? Dá nem pra ver. Oh, agora ficou escuro. Cadê o isqueiro? Ah, não quero mais jogar isso no jogo, não. Não, acende o isqueiro aí. Vem aqui comigo. Não, estou Isabela, com vem. Pega de ser cagona. Eu tô com o meu isqueiro gastando meu fluido. Apaga o isqueiro, que tem que economizar. Pra que eu fui? Olha aqui, ó. Eita, penga. Ah, como assim? Eu não entendi. O que aconteceu? Você morreu. Eu morri! Poxa, eu morri do quê? Do nada? Só porque eu encostei na pintura? Eu não quero mais jogar esse jogo. Não! Você morreu? Não. Eu só quero ficar aqui. Como que eu faço pra voltar pro jogo? Eu não quero mais jogar isso. Bom, pessoal, então a gente jogou um pouquinho aqui do Doors. A Isabela tá começando a ficar com medo. Eu tô morta ali, ó. Tô morta! Eu tô morta ali no canto. É, então é isso, né, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do jogo. Do jogo que chama porta. Se vocês ficam jogos assim, né, meio alguma coisa de monstro, tá? Não joguem esse jogo não, tá bom? Mas se vocês gostam, pode jogar. Então falou, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.